are not welcome. You guys are evil. Those ladies here want to make it officially the pedophile. They're pedophiles. Yes. You get out of here. Get out. You're my trustee. You're not welcome here. You're not welcome. If you are the Ótimo, fora! Contra a ideologia de gênero! Assassina de criança! Assassina! Apoie o aborto! Porca! Sua mulher porca! Destruidora de criança! Destruidora da família! Viu? É o que você é! Destruidora da família! Parabéns, hein? Você apoia o aborto, você apoia o aborto, você apoia a morte. Você, nós brasileiros não queremos você aqui. Você apoia a morte. Isso é manifestação. Isso é manifestação. Você apoia o aborto, nós não apoiamos o aborto. Nós não apoiamos o aborto aqui no Brasil. Nós apoiamos a vida, a família. Calma, senhor. Pai, senhor. Pai. É isso aí, eu sou a minha querida. Eu fui a minha filha. É uma raposa. Racista. Racista. Você é racista. Você é racista. Você é racista. Você é racista.